cozinha do chefe desempregado. Hoje vamos aprender como fazer uma refeição para uma família com pai e mãe desempregados e 0 euros para gastar. Ainda estaladiças. O segredo é chegar cedo para conseguir sempre os melhores ingredientes. Ora, validade... 2011. 2011 foi um bom ano. E é agora que a magia acontece. E pronto,